Estou aqui no Krusty Burger para o lançamento do muito esperado sanduíche ao quadrado. Krusty, o que pode nos dizer sobre esse fantástico sanduíche novo? Que bom que perguntou, Cat. Começamos com carne de primeira, alimentamos outros bois com ela, depois os matamos e servimos os resultados profanos em um pão de 7 grãos. Hambúrguer ao quadrado! A matemática tá certa. Bois comendo bois? Isso é uma verdadeira abominação. Ah, Lisa, você é vegetariana, mas esses bois fizeram uma opção diferente. E agora, esse repórter sortudo vai ser o primeiro ser humano a provar esse delicioso crime contra a natureza. Saboroso, suculento, com um toque de... Ei, esse é meu braço que conta dinheiro, idiota! Não comam bois, seres humanos. 28 dias depois. Uma pequena dica: é melhor me lavar antes de me devorar. Os zumbis pegaram o Mo. Ah, não vou ajudar ele, não. Nem imaginamos as criaturas medonhas que podem estar lá fora. Por favor, me deixe entrar. E como eu vou saber que você não é um zumbi? Eu sou seu pai e estou precisando de ajuda. Não estou entendendo essa conversa de zumbi. Eu tô com fome, eu tô com muita fome. E não tem nada para comer, exceto isso. Tem que ter alguma coisa gostosa lá fora. Hambúrguer ao quadrado. Um hambúrguer! Vai se comer um hambúrguer contaminado! Deixa que eu bato nele com esse livro! Pai, não! Esse é o último livro do mundo! Sério? É! Continua. Espera! O hambúrguer não me transformou! Eu não virei zumbi! Ah, meu Deus! Se o Bart pode comer um hambúrguer e sobreviver, então talvez ele possa ser a chave para uma vacina anti-zumbi. Então a melhor coisa a fazer é manter esse Zé Ruela afastado do mal. É melhor ligar pro Dr. River. Ah, eu acho que o Bart pode ser imune, o escolhido da genética, se quiser. Se for por isso, os segredos em seu sangue podem ser a chave para a salvação da humanidade. Você deve levá-lo imediatamente para a zona de segurança nos arredores da cidade. Se vir minha mulher, diga que a amo. Quer dizer que eu amo ou eu sendo você? Eu só cumprimento. Agora lembre-se, não faça muito barulho. Cara, que brisa boa essa! Quarto do pânico! Não temos quarto do pânico! Para a loja do quarto do pânico! Venham comigo se quiserem viver. E esse é mais um político que não cumpre o que promete. Por aqui! Tudo bem, esse dia não podia ficar mais doido. Apu, como você sobreviveu? Bom, como vegetariano, não consumi nenhum hambúrguer contaminado. E como dono de loja de conveniência, estou armado até os dentes. Precisamos de janela também. Madeia, vá para o inferno. Atire! Não posso atirar nela, ela é madrinha da Lisa. Peça desculpas no inferno. Faça que sim. Ufa, eu vou sair e empurrar. O Bart tem que chegar nas zonas de segurança de qualquer jeito. O Apu foi muito nobre dando a vida por nós. Ei, onde vocês estão indo? Deviam parar e esperar por mim. Ah,
Shelbyville, 32 quilômetros. Não vejo a zona de segurança em lugar nenhum. Vamos brincar. Quem é que quer carregar o escolhido? Sai! Ah, o escolhido machucou sua cabecinha escolhida. Sai! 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 Para! Sai! Ora, ora, ora. Diz agora quem é um trabalhador não produtivo. Diz! Peguei seu nariz. Ah, tô desgraçado! Ai. Homer, onde você andou? Pai, você está virando zumbi. Acho que melhor cérebro é você. É cérebro, é cérebro. Onde é que tu quer? Na boca ou no olho? Na boca. Então no olho. Não, quando levarmos para a zona de segurança, poderemos curar o seu pai. Zona de segurança? Acha mesmo que tem uma zona de segurança? Tem razão, é bem ali. Área de segurança. Iremos entrar, estamos com o escolhido. Bem-vindo, garoto. Para sobreviver, nós só precisamos é comer a sua carne. Pode parar aí mesmo, rapaz. Que povo civilizado que come o corpo e o sangue de seu salvador. Deve haver outro jeito. Zumbi do ano de espírito. O tempo passou. Agora as crianças brincam nas ruas. À noite tem música e risadas. E tudo o que tivemos que fazer foi deixar o Bart tomar um banho na nossa comida. Ai, ai, faz uma sopinha aí, Lisa.